Oi, oi, meus amores! Hoje eu vou ensinar para vocês uma receita deliciosa de um bolo de canela feito no micro-ondas. Fica muito bom, delicioso mesmo e lembra muito também o sabor de churros. Então, se bateu vontade de comer aquele bolinho, aquele docinho e você tá com pressa, faz essa receita que eu tenho certeza que você vai adorar. Primeiro, em uma tigela, nós vamos adicionar 6 colheres de trigo, 3 colheres de açúcar, uma pitadinha de sal e vamos caprichar na canela em pó. Meia colherinha de fermento em pó e vamos misturar muito bem. Agora vamos adicionar um ovo, 5 colheres de óleo, e no total nós vamos adicionar 14 colheres de leite, mas eu gosto de colocar primeiro 8 colheres, misturo bem e depois coloco o restante para ter certeza que a massa não vai ficar nem muito mole e nem muito firme. Mas se você quiser pode pôr tudo de uma vez. E esse é o ponto que a massa deve ficar. Você pode colocar a massa toda num recipiente ou então dividir em porções individuais. Eu vou colocar nessa tigelinha, que tem aproximadamente 400 ml, e nessa xícara de aproximadamente 220. A tigelinha eu levei no micro-ondas por 2 minutos e meio e a xícara por 1 minuto e 20 segundos. Gente, se vocês pudessem sentir o cheirinho de canela, e eu recomendo que vocês coloquem por cima leite condensado, polvilho em canela também, que vai dar um sabor todo especial. Essa é uma das minhas receitas prediletas, porque eu adoro canela e é uma receita muito rápida de fazer. Então, sempre que bate aquela vontade de comer um docinho, eu já preparo e em menos de 5 minutinhos já tá tudo pronto. Eu vou mostrar aqui pra vocês a fofurinha desse bolo, nem parece que foi feito em micro-ondas. Fica muito fofinho mesmo. E se você gostou dessa receita, já deixa o like aqui embaixo, se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade. Um beijo e até o próximo vídeo!